com ótimo atendimento. Temos qualidade, trabalhamos sem prazo para troca. E atendemos você, turista, de todos os lugares do Brasil. Vem você também com a Atacadão da Moda Íntima! Bom, gente, sou o Luiz do Free Magazine, tô aqui no YouTube pra mostrar essa loja maravilhosa no centro de Olaria, Atacadão da Moda Íntima. Vem comigo, Johnny! Bom, gente, tô aqui com o Júnior, proprietário dessa loja maravilhosa que vende pra todo o Brasil, vende pelo Zap, né, Júnior? Sim. Parabéns, uma equipe altamente treinada, uma loja maravilhosa. Fala aí, Júnior, pro telespectador. Eu venho convidar você, vendedora de todo o Brasil, pra comprar com a gente com os melhores preços e qualidade. Cueca box a partir de R$2,50, leg R$9,99 e temos várias promoções. Entre no Zap que vai aparecer aqui embaixo e confira. Mande uma mensagem pra gente que a gente vai atender você da melhor maneira possível. Vamos lá, gente. Calça leg R$9,99, calça boa, material bom. Só que você encontra por esse precinho aqui, ó. Short doll, apenas R$8,99. Só aqui você encontra. Preço de atacado, conjunto com bojo de renda, R$10 no atacado. Mais uma oferta para vocês, 12 pares de meia por apenas R$19,90. Cada meia sai por R$1,65. Meia feminina comum para você e meia masculina. Temos sapatilha e temos a meia cano longo. Todas elas saindo por R$19,90, pacote com 12. Para você comprar 12 pares, você vai pagar R$19,90. Cada par sai por R$1,65. Você pode vender tranquilamente por R$5 cada par. Calcinha, temos 70 modelos de calcinha para vocês venderem, R$3,20 no atacado. R$3,20 no atacado. E qual o preço sugerido para ela vender lá? Ela pode vender por R$9,90 tranquilo. Um preço bacana para você vender na sua cidade. 200% de lucro? 200% garantido. Só no Atacadão da Moda Íntima, aqui em Nova Friburgo. Vamos lá, gente. Mais uma oferta Atacadão. Kit infantil, 4 peças por apenas R$10. Feminino, calçolinha personagem e cueca box infantil personagem por apenas R$10 o kit com 4. Você pode vender por R$25 o kit. Olha só a quantidade que eles têm aqui de conjuntos. Olha esse com dourado, que lindo, vermelho, com rendas. Aqui no Atacadão da Moda Íntima você será feliz. Aqui em Nova Friburgo, eles vendem pelo Zap. Adicione o Zap agora para todo o Brasil. Patrick, parabéns, que loja linda. Como é que é o preço mesmo? Então, nós temos aqui essa cueca aqui de fibra de bambu no valor de R$3,99. Maravilhoso, né? Olha aí, fibra de bambu, olha que linda. Que lindinha, né, Patrick? Muito lindo. Aqui tem milhares de produtos para você, mamãe, para você, dona de casa, para você, revendedora, sacoleira de todo o Brasil, tá? Isso aí, venha conhecer nossa loja. Vem pro Atacadão da Moda Íntima, você vai gostar. Eu compro aqui em Nova Friburgo, é a terceira vez que eu venho. Além do preço ótimo, temos também um delicioso cafezinho. Eu sou de Xerém, Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Trabalho com vendas e com pintura de telas. Aqui você é super feliz. Aqui é um preço bom, estou sempre comprando aqui, já sou cliente há muito tempo. Estou aqui no Atacadão da Moda Íntima, sou cliente aqui há mais de 5 anos. Gosto muito do atendimento, da variedade de produtos e da qualidade dos produtos. Sou de Sete Lagoas, Minas Gerais, e sempre venho fazer compras aqui. Aqui há aproximadamente 4 anos, os produtos são de ótima qualidade. Venham conferir. Sou de Belo Horizonte, primeira vez que eu venho a Nova Friburgo, estou gostando bastante dos preços, da qualidade dos produtos. Eu sou distribuidora em BH, mas assim, estou gostando bastante. Venha para o Atacadão da Moda Íntima, você também. Comprei bastante aqui, com preço muito bom. Eu sou muito feliz, adoro Nova Friburgo. Venha pra cá você também. Passeios da Maísa de Xerém está sempre aqui presente no Atacadão da Moda Íntima. Vem você também.
estou aqui no Mercadão para comprar, porque aqui é preço e qualidade. Venha conhecer nossa loja e conhecer nossas linhas de produtos eróticos. E o melhor preço de Friburgo. Aqui no Atacadão você será feliz. Bom, gente, estou aqui com o Caio, é de Valença, uma cidade maravilhosa, né? Hoje você está aqui no Atacadão da Moda Íntima em Nova Friburgo para comprar com qualidade e bom preço, não é isso? É o melhor lugar em Nova Friburgo, é aqui no Atacadão. Você pode ter certeza que as melhores peças você vai encontrar aqui e o preço baixinho. Bom, gente, hoje eu encontrei pessoas do Brasil inteiro no Atacadão da Moda Íntima em Friburgo. O turismo de compra aqui é maravilhoso. Mesmo, olha, pode vir que com certeza vai sair daqui satisfeito. Então venha pro Atacadão você também, vem pra cá! Temos um bom preço, temos um ótimo atendimento, temos qualidade, trabalhamos sem prazo pra troca e atendemos você, turista, de todos os lugares do Brasil. É você!